Boa tarde a todos. Espero que todos estejam bem. Estão me escutando? Estão me escutando direitinho? Boa tarde a todos. Boa tarde a todos. Espero que estejam me escutando bem. Desculpa pela falha técnica. Boas-vindas, né? Continuando esse excelente colóquio, 16º colóquio Habermas, 7º colóquio de filosofia da informação. E nas comunicações coordenadas dessa tarde, que irão de 2 horas até as 4h15, nós teremos de início a apresentação do professor de Jailson Donato de Rezende, da Universidade Estadual do Rio Grande do Norte, o Wellington Vinícius de Almeida, também da Universidade Estadual do Rio Grande do Norte, e Rosalvo Nobre Carneiro, da Universidade Estadual do Rio Grande do Norte. O título da apresentação é Agir Comunicativo no Espaço Virtual, Vantagens e Desafios dessa Nova Esfera Pública. Bom, de Jailson, Wellington, a palavra é com vocês. É, já esse seu microfone está desligado. Porque o cara tá desligado ainda? Pronto, agora deu certo. Pronto. Como ele bem disse, eu me chamo Dejaíus Donato de Rezende. Eu faço licenciatura em geografia, estou no quarto período na UERN. E sou bolsista no PIBIC, faço pesquisa sobre Habermas e a educação, com orientador como Rosalvo Carneiro. Boa tarde a todos e a todas, né? Como já foi citado, eu me chamo Wellington Vinícius de Almeida, também sou orientando no projeto PIBIC do professor Rosalvo. O título do nosso trabalho é Agir Comunicativo no espaço virtual, vantagens e desafios dessa nova esfera pública. O nosso trabalho ele foi desenvolvido a partir das teorias, né, do Habermas, que se torna aquele que talvez seja o nosso principal referencial no nosso grupo de estudos, o GPES, né? O GPES, do qual também desenvolve muitos estudos com a rede Opala, do qual o professor Rosalvo faz parte, né? E nesse trabalho buscamos trabalhar dois grandes teóricos, inclusive dos quais também usamos muito nos textos, discussões e leituras do grupo de estudos, que é, como eu já citei, o Habermas, né, e o próprio Milton Santos. Então, nesse trabalho, usamos a teoria dos dois para tentar explicar, a nossa problemática. Temos como objetivo do nosso trabalho tentar entender como as instituições de ensino pública, principalmente, lidam com a esfera pública para reivindicar algumas coisas, os seus direitos, ou para tentar mostrar as deficiências que elas têm, como elas vão usar as redes técnicas, que são as internet, como a saída para os problemas dos seus problemas estruturais e outras coisas que elas não conseguem na antiga esfera pública. Então, nós usamos como metodologia grupos de Facebook, nós usamos o Facebook para pesquisar, e perfis de professores e alunos para pesquisar como que alunos e professores e também as instituições reagem na esfera pública cibernética. Para darmos início, vamos falar um pouco sobre a teoria do Milton Santos, né? Do meu técnico, científico e informacional. Teoria essa que consiste em 3 etapas, né? Uma delas é o meu natural, o meu técnico e, por último, esta que está aí no título. Para tentar explanar sobre ela, usamos a divisão regional feita por Milton Santos, muito bem explicada em seu livro O Brasil. Onde ele divide o Brasil em 4 regiões. E a partir dessa divisão, ele vai explicar
como é que o meio técnico, científico e formacional se encontra, de certa forma, espacializado a partir da produção do espaço geográfico nessas regiões, né? Então, podemos citar, por exemplo, a região concentrada, essa que aí está em vermelho, com os estados do Sudeste e do Sul, né? Primeiramente, a evolução da técnica, o surgimento, de certa forma, mais intenso, o uso da tecnologia e da ciência, ambos coagularam juntos para que essa região concentrada ela se desenvolvesse mais rápido em relação às outras regiões do país, né? Pois aí estaria se concentrado grande parte da indústria brasileira, grande parte dos fluxos também estariam concentrados aí, e de certa forma a renda gerada, né, economicamente, seria a partir dessa região. Justamente porque aí a atuação, né, da sua teoria, o meio técnico-científico formacional, ela estaria ocorrendo de maneira mais intensa, né? As técnicas, a tecnologia, a própria ciência, ela estaria mais presente nessa região, o que se diferencia bastante das demais regiões, né? Como, por exemplo, a região centro-oeste, né? Cuja essa técnica ela era bastante voltada para a produção do campo, né? Então, a tecnologia, a ciência em si, ela era usada nos maquinários, como nos tratores, nas colheitadeiras, né? Pois a produção econômica era justamente voltada para o campo, para a produção de grãos, a exemplo da soja. E quando ele passa para a região nordeste, essa que está aí em laranja, ele vai citar um grande atraso, né? Pois justamente muito da técnica que ainda se usava nessa região era arcaica, de certa forma, né? Muito ligado às antigas oligarquias que predominavam no Nordeste e que, de certa forma, predominam até então. Quando passa para a região da Amazônia, a que está por último, em verde, né? Ele cita muito a questão da rarefação demográfica, né? Pois, de certa forma, as populações que aí se encontram, elas estariam separadas entre si, não se havia constituição de vias, a não ser os próprios rios, né? Que de certa forma, serviu para o transporte, seja de equipamentos, seja de mercadorias, de pessoas e de informações. E, de certa forma, é a região que menos evoluiu quando se trata de técnica, né? Quando se trata da tecnologia, da ciência, né? De certa forma, ela demorou um pouco para evoluir para além, para chegar a um nível como, de certa forma, se encontra atualmente. Então, com relação a essa teoria, né, ao meio técnico-científico informacional, é impressionante notar como Milton Santos usa isso para, de certa forma, explicar como é que ocorreu essa evolução, né, a partir da técnica. Foi essa evolução que permitiu o avanço da tecnologia e com que as pessoas do mundo inteiro se comunicassem umas com as outras, de certa forma, né, como é mostrado aí no gráfico de redes, né, do tráfego de redes. Percebo só como as pessoas, elas hoje em dia, o mundo, ele se encontra, de certa forma, cada vez mais integrado, né? E, de certa forma, isso vai agir diretamente na comunicação, né? Na linguagem, como é que essas pessoas se comunicam. E é justamente aí onde entra a teoria da ação comunicativa do Habermas. Como o Habermas fala, o ser humano, ele age e, desde sempre, ele usa a linguagem para se expressar. Ele usa comunicação, ele se comunica. O ser humano é uma coisa natural isso, ele se comunicar. Só que para o Habermas não existe só uma comunicação única, existe a comunicação. O agir estratégico e a ação comunicativa. Aqui a gente vai tratar da ação comunicativa, porque a gente está falando da esfera pública nesse sentido. E a ação comunicativa, como está nesse gráfico um pouco simples, o ser humano ele vai usar de atos de fala e vai usar da racionalidade, ou seja, ele vai fazer todos os seus cálculos racionais para tentar chegar a uma conclusão, vai usar dos questionamentos, os pensamentos críticos, para questionar certas verdades, se isso é bom ou não para ele, e vai usar do discurso para deliberar isso com uma ou várias pessoas, para então assim chegar a um consenso. Não é que ele vai convencer as pessoas ou nada. A ação comunicativa é isso, é chegar a um consenso, chegar à evolução, a um entendimento, digamos assim. E aí é que a gente chega na esfera pública.
que o Habermas, ele fala na mudança estrutural da esfera pública, ele dá uma breve palhinha da história da esfera pública, né, da evolução, que ele fala que começou com a aristocracia, que só os monarcas, que nem era tão esfera pública naquele tempo, e foi evoluindo com a crítica da arte, e depois virou, digamos, as pessoas começaram a conversar sobre política, ainda que a burguesia, é lógico, mas elas começaram a conversar sobre política para tentar reivindicar as coisas. Então, como está no gráfico aí, pessoas privadas começaram a conversar no espaço público e formaram a opinião pública, de forma simples, como está no gráfico aí. E digamos que isso seria o esboço da esfera pública. A partir disso, como está na contemporaneidade, hoje nós temos a nova esfera pública, que são as redes sociais, que aí já está em outro espaço público, que já é o espaço cibernético. E as redes sociais, elas, apesar de alguns pessimistas dizerem que tem alguns defeitos, e de fato tem, mas elas têm um potencial democrático muito grande, principalmente pela sua capacidade de expressão instantânea e quase ilimitada, né? Ou seja, uma pessoa na Índia pode conversar com um mexicano sobre política. E a facilidade de integração, já que, segundo uma pesquisa do IBGE, 79,1% das pessoas estão conectadas à internet no Brasil. Então, a gente usou nesse sentido para saber como as instituições públicas, os alunos e os professores poderiam usar da esfera pública para reivindicar algumas coisas. Por fim, chegamos às nossas considerações, né? Quando se trata muito das relações sociais e educacionais, trazendo um pouco para o âmbito do ensino, né, você percebe-se que a rede da internet, de certa forma, ela traz uma grande contribuição com relação à informação, né, ao próprio meio informacional, né, do qual o Milton Santos cita na sua tese, né, na sua teoria. Então, percebe-se o quanto essas informações elas chegam de forma rápida e densa em toda parte do mundo do qual vivemos, né? De certa forma, isso é algo que vem agregar, que vem ajudar, que pode, inclusive, ajudar muito no ensino, principalmente trazendo consigo novas realidades, né, para que os alunos em si eles possam conhecer novas realidades, mas que, de certa forma, precisa de um conteúdo redirecionado. Porque sabemos que, até mesmo como o Jesse já citou, né, sabemos que a rede de internet, né, essa nova esfera pública, as redes sociais, elas têm, sim, um grande potencial. Porém, esse grande potencial, às vezes, ele é minado pelo número de informações erradas, né, que é disseminado nas redes sociais, principalmente o que acontece hoje em dia, né? Então, é por isso, quando se fala aí nesse ponto 2, o conteúdo redirecionado é justamente você redirecionar o conteúdo que realmente vale a pena no sentido de que esteja atrelado à verdade, né, como a conhecemos, como a verdade como a ciência e muito concebe, para redirecionar isso, de certa forma, conduzindo para o aluno da melhor maneira, né? Sem fazer com que eles reproduzam informações erradas, né? Como ocorre muito hoje em dia com as fake news. E também a democracia deliberativa, já que, como o Habermas diz, né, a democracia deliberativa ela tem que ter a maior participação de todos, e de todas as classes, e de vários grupos sociais dentro da democracia, que antes não participavam. E na internet a gente vê que hoje em dia eles podem. Então, um exemplo disso são professores, alunos e as instituições que expressam dentro da esfera pública. Essa e aqui está nossa... Né? Não é só para resolver, né? Essa própria democracia às vezes ela é confundida, né? Porque muitas vezes temos o entendimento errado de democracia, né? Como ocorre muito hoje com grupos neonazistas, né, grupos da Ku Klux Klan, de certa forma, grupos racistas, né, que expõem suas ideias, expõem todo o seu preconceito justamente a partir desse engano que realmente é democracia, né? Confundem discurso de ódio com liberdade de expressão. Sim. Justo. E aqui estão nossas referências e agradecemos se tiverem perguntas também. Agradeço muito pela oportunidade, né, de estarmos participando aqui e podemos expor um pouco do nosso trabalho para vocês. Sim, obrigado da nossa pesquisa. Obrigado também.
Obrigado, Djailson. Obrigado, Wellington. Bom, passamos então na sequência, né? Tivemos uma inversão, Ana Carolina, professora Ana Carolina passou, começará mais tarde um pouco, então passamos para a apresentação da professora Andréa Carreguiri Udelar, com o seguinte título: Um Mal Entendido e Duas Ferramentas Conceituais em Tempos da Esfera Pública Digital, Circulação Comunicativa de Poder e Política de Duplação. Está com a palavra, professora. Olá. Buenas tardes. Antes que nada, tengo que disculparme porque, además de por hablar en español, porque estoy con un estado gripal, me tuve que hacer un test por coronavirus y no quise cancelar esta presentación, pero no me fue posible preparar una versión en portugués, que es lo que me hubiera gustado para leerla. Así que voy a leer la ponencia en español. Trataré de hacerlo lentamente, reduje el tema para que me diera bien el tiempo y no extenderme. Quienes hayan visto el título advertirán, notarán también el recorte. Y en cualquier caso va a ser más claro mi español que mi portuñol, que seguramente se entienda menos. Y de todos modos, la base de esta ponencia, de este trabajo que voy a leer, es un artículo más extenso que está disponible en internet. El título del artículo es De la esfera pública plebeya a las esferas públicas en plural. Es un trabajo mío de 2019, está disponible en ResearchGate y en la revista en que fue publicado, que es la revista Encuentros Latinoamericanos. ¿Sí? Y quedo a disposición para el diálogo vía ResearchGate o vía mail o lo que sea. Mi mail es como mi nombre, Gmail. Y agradezco mucho a quienes han organizado este coloquio, tanto a las instituciones como a las personas que han estado involucradas. Entonces voy a tratar de compartir pantalla. Bien, para ver si puedo mostrar. Bien, ustedes imagino que están viendo la ponencia y la voy a ir pasando mientras la leo. El título es Un malentendido y una herramienta conceptual en tiempos de esfera pública digital. Circulación comunicativa del poder. Una línea argumental que se repite desde hace algún tiempo puede resumirse como sigue. La noción habermasiana de esfera pública es interesante, pero no captura ni explica bien a la esfera pública digital empírica. La conclusión de este argumento es que, por tanto, se debe descartar o reformar radicalmente la noción habermasiana de esfera pública. En este trabajo sostengo que esa línea argumental es errónea. Y en vez de mostrar cuán profunda y extendida es la incomprensión de quienes sostienen la antedicha línea argumental, en este trabajo tomo ese error, ese malentendido, como un dato de la realidad y propongo una reformulación que colabore con que ese malentendido se reduzca o se disuelva. Dicha reformulación refiere a una herramienta conceptual que es parte de la noción habermasiana de esfera pública y la considero especialmente relevante a esta herramienta. A saber, la circulación oficial y no oficial del poder, según fue tratada por Habermas en Facticidad y Validez, que creo que está traducido al portugués como Direito e Democracia. Propongo reformular este concepto como circulación comunicativa y no comunicativa del poder. Mi objetivo con esta reformulación es desplegar su potencial explicativo. La estructura de este trabajo es la siguiente. En primer lugar, presento los rasgos fundamentales de la doble circulación del poder, como fueron elaborados por Habermas en el trabajo citado y por Cohen y Arato en un trabajo ya clásico, Jean Cohen y Andrew Arato, un trabajo también de 1992 que se llama Sociedad Civil y Teoría Política.
En segundo lugar, presento las ganancias conceptuales que puede traer aparejadas la doble circulación del poder como herramienta conceptual, asociadas a un creciente rol de la noción de sociedad civil. Finalmente, propongo una reformulación del concepto de doble circulación del poder que apunta a desplegar su potencia conceptual. Y cierro con algunas observaciones finales. Bien. A primera vista, el tema del presente trabajo, la doble circulación del poder, podría parecer muy especializado, una cuestión para especialistas. Y si bien por una parte lo es, por otra parte aspira a un efecto más amplio. En este sentido, la relevancia de este trabajo radica en que enfoca una herramienta que fue originalmente diseñada en los años 90, pero que propongo postular como un instrumento especialmente útil para abordar el análisis de la actual esfera pública en tiempos de Internet. Mi supuesto es que si bien la esfera pública ha cambiado, algunas herramientas conceptuales, lejos de haber quedado anacrónicas, se han vuelto aún más pertinentes y necesarias para el análisis. La doble circulación del poder. Mi punto de partida es la excelente síntesis que Charles Feldhaus, espero estar pronunciando bien el nombre, la excelente síntesis de Charles Feldhaus en la convocatoria a este coloquio. Dentro de ese esquema que él plantea allí, que es muy claro, es que hago como un zoom in, ¿no? Como me enfoco en uno de los elementos que Feldhaus maneja allí, que es la circulación del poder. Habermas propone un modelo de doble circulación del poder con dos vías posibles, la circulación oficial y la no oficial. Esta circulación implica tres tipos de poder. El poder social, que creo más claro llamar socioeconómico, ya que es el poder económico, organizativo, fáctico, del tipo que poseen los grandes intereses asociados a las grandes empresas, por ejemplo. En segundo lugar, el poder político-administrativo asociado al Estado y el poder comunicativo. Este último es la fuente del proceso democrático de producción de derecho y se alimenta del debate público. Dice Habermas, ha de haber un poder comunicativo productor de derecho a fin de que no se seque la fuente de justicia de la que se legitima el derecho mismo. Este concepto fue acuñado originalmente por Hannah Arendt, el concepto de poder comunicativo. En la circulación no oficial del poder, el poder socioeconómico, que podríamos representar como estando arriba, digamos, tiende a programar al poder político-administrativo, que podríamos graficar como en el medio. Por ejemplo, una gran empresa transnacional financia la campaña electoral de determinado partido político. Y el poder político-administrativo, es decir, dicho partido político, una vez que accede al gobierno, tiende a instrumentalizar al poder comunicativo, que podríamos graficar abajo, generado en las bases sociales que lo apoyaron, que apoyaron ese partido. Es decir, que esta circulación, si la graficamos, sería de arriba hacia abajo, ¿no? Poder socioeconómico, poder político-administrativo, poder comunicativo. Pero hay otra circulación del poder a la que Habermas llama oficial, que se da en sentido inverso, es decir, de abajo hacia arriba. En esta circulación, el poder comunicativo circula primero informalmente en la esfera pública general o informal, sigo aquí a Fraser, donde se tematizan y se dramatizan algunos temas, por ejemplo, en debates dentro y fuera de las redes sociales sobre las energías limpias, para después pasar a los cuerpos parlamentarios, donde formalmente se configuran determinadas normas que luego el Poder Ejecutivo Judicial implementa o aplica. El poder político-administrativo emana de ese poder comunicativo y a su vez ese poder político-administrativo controla al poder social, por ejemplo, en la implementación y ejecución de una norma de tratamiento de efluentes industriales, limitando así los efectos de los imperativos sistémicos sobre la población. El peso relativo que pueda adquirir esta circulación oficial depende sobre todo del accionar de la sociedad civil, que bajo ciertas circunstancias, dice Habermas y en otro pasaje dice en momentos de crisis, puede revertir el sentido de circulación del poder, ¿sí?
la sociedad civil puede revertir ese sentido, puede hacer que ese poder, que muchas veces funciona de arriba hacia abajo, se invierta y funcione de abajo hacia arriba. Ganancias conceptuales de la noción de doble circulación del poder. Creo que la noción de doble circulación del poder puede considerarse portadora de ganancias conceptuales en varios sentidos. Para empezar, representa una novedad tanto interna en relación a la evolución de la propia obra de Habermas como externa, en particular en relación a la primera generación de la Escuela de Frankfurt. Más en general, se puede marcar en el movimiento que realiza Habermas en cuanto a la apertura dialógica a otras tradiciones como el pragmatismo estadounidense y la filosofía analítica. Por otra parte, y en línea con lo que señala Bárbara Faulkner, creo que esta noción es una muestra de cómo el trabajo teórico de Habermas surge de su compromiso con las cuestiones sociopolíticas y culturales de su época, en particular porque esta conceptualización puede fortalecer el sentido del accionar de la sociedad civil. En efecto, creo que es posible defender que con esta noción Habermas intenta ir más allá de lo que ha sido descrito ad nauseam, el funcionamiento, es decir, el funcionamiento que alía el poder económico con el poder político-administrativo y los medios de comunicación de masas y el escepticismo resultante de esta conceptualización, que él también reconoce y describe como circulación no oficial del poder. La novedad que introduce Habermas en colaboración con Cohen y Arato es esta posibilidad de la circulación oficial del poder, es decir, la posibilidad de que haya un funcionamiento virtuoso. La integración de ambas circulaciones en un solo modelo que las articula significa una superación tanto de visiones apocalípticas que quedan atrapadas en la crítica de lo que Habermas llama circulación no oficial del poder, como de supera estas visiones apocalípticas y también supera a visiones de tipo más utópico que proyectan un punto al que llegar, pero con dificultades para la descripción concreta de cómo pasar de un presente ominoso a un futuro de signo inverso. En este marco, la circulación oficial del poder da una base teórica sólida y articulada a lo que la sociedad civil muchas veces ya hace en la práctica y le da a la protesta un sentido que, lejos de agotarse en la impotencia de quien resiste irreflexivamente, conecta con la dimensión de autotransformación que está en la base de la teoría habermasiana y que aparece en su noción de esfera pública. En este sentido, la propuesta habermasiana radica en identificar, en algunos elementos ya presentes en la situación actual, el resquicio, la rendija, mediante el cual se puede acceder a su propia ampliación que permita acercarse a un resultado mejor. Más precisamente, la novedad conceptual de Habermas consiste en buscar y encontrar tal resquicio justamente en los presupuestos que, como idea, están implícitos en la práctica. Por otra parte, otra ganancia conceptual es que lo que la circulación del poder subraya es la dimensión dinámica, que puede verse como una virtud en sí misma, en el sentido de enfatizar y, en cierto modo, habilitar el movimiento de los, valga la redundancia, movimientos sociales. Es decir, la división en poder social, administrativo y comunicativo nos muestra el modelo más estáticamente, ¿no? Estas tres instancias, mientras que la circulación del poder nos muestra cómo podemos movernos dentro del modelo. La descripción de dos sentidos posibles de circulación clarifica esos sentidos y en esa línea es una herramienta conceptual que puede resultar muy útil, como una brújula, por decirlo así, para analizar casos empíricos que resulten confusos, especialmente en estos tiempos de Internet. Dos minutos. Trato de cerrar entonces. La reformulación que propongo, entonces, un supuesto de mi trabajo es que la teoría de Habermas podría profundizar y ampliar su incidencia, en particular en su interacción con las ciencias sociales, incluyendo los debates teóricos desde nuestro contexto contemporáneo y local, pero también con el diseño de políticas públicas y el accionar de la sociedad civil.
creo que nos acercaríamos a ese objetivo si se ampliara el repertorio de reformulaciones que faciliten dicha incidencia. En este sentido, mi investigación sigue la línea en la que se ha embarcado gran parte de la recepción anglosajona. Mi supuesto es que ese trabajo, que implica no solo traducir a Habermas explícitamente, sino explicarlo, reformularlo, articularlo desde una tradición teórica diversa y eventualmente proyectarlo a condiciones empíricas diferentes, está inacabado. Pienso que ese trabajo está inacabado. Creo que esta noción de doble circulación del poder es muy redituable teóricamente, pero podría beneficiar la formulación. Habermas denomina la primera circulación como oficial, offizielle Machtkreislauf, porque es la circulación del poder prescrita por los propios supuestos del Estado de Derecho, y consecuentemente llama a la circulación contraria no oficial, inoffizielle Machtkreislauf. Creo que esta denominación opaca el alcance del concepto. En efecto, el término oficial puede resultar abstracto y difuso. Otras formulaciones que Habermas utiliza ocasionalmente para la circulación no oficial, como contracirculación o circulación informal, también pueden resultar opacas o directamente confusas, ya que con su referencia a lo informal o la posible asociación a lo contracultural, podrían entenderse como la circulación originada a partir del poder comunicativo, es decir, la oficial, la contraria. Por otra parte, a partir de las críticas de Fraser, de Nancy Fraser, Habermas ha precisado el alcance entre la esfera pública formal y la esfera pública general, a la que también llama débil o informal, por lo que convendría no repetir términos que puedan llevar a confusión. Por tanto, creo que la contribución específica de este concepto sería más visible y potencialmente más efectiva si se lo denomina como circulación comunicativa del poder y circulación no comunicativa del poder. Esta reformulación sería además consistente con la nomenclatura habermasiana para otras nociones emparentadas, como por ejemplo acción comunicativa y acción estratégica, y más en particular y en relación con la reestructura parcial que implica facticidad y validez en relación a la teoría de la acción comunicativa, es consistente con lo que, como vimos, denomina poder comunicativo. Observaciones finales. Esta selección y afinación de herramientas se enmarca en una estrategia que considero fructífera ante los desafíos que impone la esfera pública en tiempos de Internet. A saber, identificar qué herramientas pueden resultar útiles para el análisis y por su solidez conceptual pueden clarificar un fenómeno volátil como es la esfera pública actual dentro y fuera de Internet. Por otra parte, creo que además de colaborar en la comprensión de situaciones empíricas, estas herramientas pueden dar sentido, fundamentación teórica y un horizonte al accionar de la sociedad civil, organizada o desorganizada. Esta influencia práctica solo puede desplegarse si hay traducción del saber experto a la esfera pública, es decir, si estos elementos conceptuales son traducidos al lenguaje ordinario que funciona como puente hermenéutico, según Habermas. Es en este sentido que propongo esta reformulación de circulación comunicativa del poder. Mi supuesto es que el potencial explicativo de esa noción puede desplegarse más ampliamente. Por supuesto, no alcanza con una reformulación terminológica, sino que esta debe estar rodeada de planteos lo suficientemente simples, sólidos y arraigados a situaciones empíricas concretas, como para que, en diálogo con otros actores dentro y fuera de las ciencias sociales, pueda tener algún efecto en la propia esfera pública. Muchas gracias. Muito obrigada. Obrigado, professora Andrea. Bom, dando sequência na nossa programação, agora entramos na apresentação do Charles da Silva Nocelli, da UF, e Leandro Lucas Fachin, também da UF. Religião como discurso de ódio, esfera pública, direito e limites da democracia. A palavra está com você, Charles. Bom, primeiramente, boa tarde a todos. Boa tarde, André. Boa tarde a todos aqueles que também nos assistem pelo canal no YouTube. Esse trabalho ele foi realizado por mim e pelo meu aluno, Leandro, que não pôde estar presente hoje. Houve um contratempo na família. O Leandro, ele foi meu aluno durante a minha estada como professor substituto na Universidade Federal Fluminense, no campus Macaé, e nós temos desenvolvido algumas parcerias juntos, né, e eu vou apresentar hoje o trabalho. Bom, essa questão que eu trago hoje, na verdade, ela demandaria talvez um esforço de
ao longo do dia para poder falar todas as questões que Habermas aborda desde a década de 60, né, passando aí da esfera pública, alguns outros elementos de sua teoria, como a própria ideia da teoria da ação comunicativa, mas a abordagem que eu pretendo fazer, ela está ligada justamente a uma crítica à teoria habermasiana, no sentido de que, apesar de Habermas ele fazer um esforço de trazer compreensões de tolerância, de respeito mútuo dentro do processo de construção da esfera pública e, nesse sentido, também da política, do direito e da democracia, a questão que surge, e isso nos vem principalmente pelos problemas que nós vivemos hoje na realidade brasileira, de como dialogar, como realizar uma ação comunicativa, né, voltada para o entendimento mútuo, com aqueles que não estão dispostos ao diálogo, né, com os fundamentalismos religiosos, com aqueles que são intolerantes. Nós temos hoje que ter esse cuidado, né, ao fazer a leitura dos textos habermasianos, apesar de Habermas muito nos ensinar, até pela vasta leitura de mundo que o Habermas tem, mas é necessário nós termos cautela em alguns momentos, porque ele também não traz todas as respostas. Num dos últimos livros que o Habermas lançou, a tradução é O Pensamento Pós-Metafísico 2, nós temos a tradução em espanhol, para aqueles que quiserem, chama Mundo de la Vida Política e Religión. Nesse texto, o Habermas ele fala a respeito de uma necessária verbalização do sagrado, né, de uma tradução que é necessária para a participação do religioso na esfera pública. O Habermas ele chega a colocar que não é necessário que o religioso uma fundamentação pré-teórica do Estado Democrático de Direito, mas que isso também não impede a participação do religioso na esfera pública. E aqui eu faço uma divisão que eu considero necessária, que ontem, inclusive, o professor Jovino tocou também. Nós precisamos separar o que é religião daquilo que é sagrado. Religião seria algo muito mais amplo, muito mais extenso, o sagrado seria algo muito mais extenso do que a ideia de religião, que é uma questão institucionalizada do sagrado. Você tem a Igreja Católica, você tem os evangélicos de um modo geral, e nesse processo de construção da democracia dentro e do direito, dentro da esfera pública, o problema não está dessas pessoas participarem do processo de acordo com Habermas, muito pelo contrário. Essas pessoas têm muito a acrescentar, porque se nós pegarmos lá em reconstrução do materialismo histórico, quando o Habermas ele apresenta a sua teoria da sociedade, né, a sua teoria da evolução social, o Habermas ele vai apresentar e dizer que as religiões elas estão lá num dos primeiros estágios da evolução social. E se nós formos parar para pensar em conceitos como dignidade da pessoa humana, nós formos parar para pensar em outras questões, né, que hoje estão secularizadas, digamos assim, elas encontram, de certa forma, um respaldo nessas noções religiosas. De certa forma, quando o processo de racionalização do mundo, de secularização do mundo, onde se esperava que a religião fosse sucumbir, ele não aconteceu. E o Habermas ele se apercebeu disso de uma forma muito interessante quando ele coloca da seguinte forma: o processo de secularização ele aconteceu como a face de Janus, de uma forma ambivalente. Ao mesmo tempo que você tem altos índices de progresso técnico e científico no mundo, você também tem uma sociedade modernizada, ao mesmo tempo você tem uma sociedade de pessoas que estão aderindo a formas de pensamento religiosa nesse mundo. Como, então, conciliar isso? Você pega, por exemplo, os Estados Unidos. Você tem lá altos índices de progresso tecnológico, científico, e, ao mesmo tempo, pessoas que estão aderindo cada vez mais a questões religiosas e, às vezes, até de fundamentalismo religioso, como foi o caso de muitos que aderem, por exemplo, à Ku Klux Klan. E aí você ainda tem um problema maior. Como compreender isso dentro do cenário brasileiro? Porque aí nos surge uma questão. Será que nós chegamos a concluir os estágios necessários para dizer que entramos na modernidade?
Eu acho que é necessário fazer essa leitura de Habermas com muita cautela, quando nós olhamos para os problemas brasileiros, quando nós olhamos especialmente para os problemas da América Latina. Alguém poderia fazer o seguinte questionamento, mas a teoria do Habermas, ela não parte de um pressuposto universal, de uma pragmática universal? Sim, mas isso não significa que o teórico, que o filósofo, que aquele que se propõe a estudar a sua teoria, não olhe, não deva olhar com cuidado para a realidade em que ele está inserido. Porque caso ele não faça isso, ele acaba por fazer um encaixe que não pode acontecer. Uma realidade, fazer a leitura de uma realidade a partir de aspectos teóricos que não lhe subjazem de alguma forma ou que necessitam de alguma adaptação para que essa leitura seja feita corretamente. Pois bem, como então dialogar com quem não quer o diálogo? Os fundamentalismos religiosos. É uma questão que o Habermas, ele não responde. Ele deixa essa questão, ele não tangencia essa questão. Na verdade, ele coloca que deve haver tolerância entre os crentes e não crentes. Os crentes devem traduzir a sua linguagem para uma razão secular, ao mesmo tempo que aqueles cidadãos seculares devem buscar compreender a visão do religioso como algo ainda, como se ainda tivesse algo que pudesse ser aproveitado, né, para o mundo secular, para a razão secular. A isso ele denomina, já foi dito aqui em outras oportunidades, de pós-secularismo. Mas essa questão do discurso intolerante é algo que, se você tentar aplicar tentar ler a partir da teoria habermasiana, você não encontra uma resposta efetiva. Ou se encontra, parece que, de certa forma, Habermas não encara o problema de frente. Desde que houve os atentados do 11 de setembro e os outros que aconteceram na Espanha, em Londres, em outros lugares do mundo, e os crescentes movimentos de intolerantes, né, em todo o mundo, não é algo apenas do Brasil, mas isso acontece em todo o Ocidente hoje, na Europa, nos Estados Unidos. Como nós podemos realizar uma democracia discursiva em meio a esse caos que nós estamos vivendo? E nós não nos enganemos, né? Nós temos hoje uma democracia em perigo, diante dos ataques, todos os dias, por autoridades políticas, que estão aí, todos sabem, criticam e têm visto. Então é necessário que nós tenhamos essa cautela. E mais, a associação dessa parcela intolerante dentro da religião, e vejam, não é toda religião que é intolerante, mas existem grupos e parcelas de pessoas que assumem esse papel da intolerância, eles têm se aliado a partidos políticos para poder assumirem posições de poder e, com isso, tentar normalizar esses discursos, primeiramente. Em segundo lugar, impor esses discursos às pessoas, né, através da criação de normas com aparência secular. E aí, por exemplo, eu vejo o perigo, muitas vezes, dessa tradução religiosa, porque pode estar acontecendo, né, pode acontecer um escamoteamento de interesses em nome de uma possível, interpretação desses preceitos religiosos intolerantes, né, de uma interpretação intolerante. Então, a nossa preocupação com esse trabalho, minha e também do Leandro, é justamente trazer esse questionamento, fazer essa colocação. O Habermas não nos responde isso, mas é importante que nós levantemos essa questão, porque se você pega, por exemplo, né, a virada linguístico-pragmática para cá, você vai ter o Habermas em determinados posicionamentos que não necessariamente respondem a essas problemáticas atuais. E aí a importância e a necessidade de nós fazermos essas leituras, né, com cautela, com apreensão. Não é, e nesse ponto o Habermas está correto, não é excluir a participação do sagrado, né, e da religião, dos religiosos,
na participação da esfera pública, mas, ao mesmo tempo, não permitir que, em nome dessa participação, esses discursos intolerantes assumam uma posição de destaque, de poder dentro da democracia, a fim de que, ao final, participando e colonizando a esfera pública e os espaços de poder institucionais, essas pessoas elas acabem destruindo a própria democracia. E aí, o trabalho para que haja uma retomada disso tudo é outra coisa também a ser discutido. Então, já encerrando a minha fala, a preocupação é justamente nesse sentido, de nós compreendermos esses estágios que o Habermas propõe para a leitura da religião de forma crítica, verificando que todos esses pressupostos que ele coloca, desde a sua teoria do discurso, perpassando pela sua compreensão do direito e da democracia, não sejam apagados ou não sirvam para alguma coisa, devido justamente a esses discursos que são niveladores, que são que excluem a participação dos outros, que não permite a inclusão do outro no discurso e que, por fim, acabe destruindo a própria democracia. Okay? Muito obrigado pela palavra. Obrigado, Charles. Bom, antes de dar sequência, apenas informar que aqueles que quiserem mandar perguntas pelo chat ou da plataforma ou do YouTube, fiquem à vontade, teremos alguns minutinhos logo após as apresentações, antes do término da mesa. Bom, agora eu queria passar a palavra para a professora Fabíola Viana Moraes, da Universidade Federal Fluminense, com a apresentação Redes Sociais e Esfera Pública, Pressupostos para a Democracia. Sua palavra, Fabíola. Boa tarde. Gostaria de parabenizar inicialmente por essa iniciativa do Colóquio Habermas e também de Filosofia da Informação. Cumprimentar o professor André Borges, cumprimentar todos os colegas aqui presentes, professores, todos que nos assistem. O meu trabalho, então, versa sobre redes sociais e esfera pública, pressupostos para a democracia. A internet criou um mundo de comunicação social. Diversamente das mídias tradicionais, limitadas a determinados titulares e sujeitas a normas de conteúdo ético-profissional e jurídicas, as redes sociais de acesso ilimitado têm a característica de conceder poder à voz dos seus usuários. Ao mesmo tempo, é um espaço apto ao debate, uma vez que o discurso não visa ser originariamente unilateral, mas bilateral e plurilateral, que envolve Estados-nações, empresas de infraestrutura de internet e uma variedade de indivíduos. O modelo das redes sociais por meio da internet tende a propulsionar o processo democrático, na medida em que constitui espaço onde o exercício do direito fundamental à liberdade de expressão pode conduzir ao consenso entre os cidadãos no sentido de direcionar seus anseios aos governantes. No entanto, por ser um espaço de convivência humana virtual, onde falta o contato olho a olho, trouxe efeitos indesejados, levando ao questionamento do conteúdo da liberdade de expressão e, por conseguinte, dos efeitos para a democracia. Desta forma, o presente trabalho questiona se, tal como está, as redes sociais seriam meios aptos a fortalecer as democracias existentes ou tendências democráticas nos moldes em que atuam, ou quais seriam os pressupostos necessários para aquele fim. Seria este um domínio no qual o consenso social pode ser alcançado pela prática do discurso racional entre sujeitos autônomos? Especialmente, o trabalho analisa o exercício da liberdade de expressão na internet e seus limites, como propulsor da esfera pública
e transformador de um espaço público em instrumento para a efetividade democrática. Nesse diapasão, este espaço está dotado do poder comunicativo nos termos de Habermas. Decorre de um procedimento discursivo com respeito aos direitos fundamentais, como emancipatórios e civilizatórios? Porquanto a liberdade de cada um deve poder conviver com a igual liberdade de todos. A discussão pública realizada outrora na Ágora Grega Antiga, no mercado medieval, no café do século XVIII, se desloca para a internet, nomeadamente para as redes sociais. Para tanto, tem-se em consideração a comunicação entre governos e cidadãos e entre cidadãos, bem como a influência da tecnologia na forma do discurso. A ideia da esfera pública em Habermas consiste num domínio no qual o conceito social, consenso social, pode ser alcançado pela prática do discurso racional entre sujeitos autônomos. Nos Estados Unidos da América, a Suprema Corte tem julgado, ao longo dos anos, uma série de casos em que se questiona o conteúdo da liberdade de expressão no âmbito da internet. Igualmente, a União Europeia tem editado normas que visam administrar o ambiente virtual das redes sociais. Desta forma, este trabalho terá esses dois ambientes jurídicos como referencial teórico e também adotará o método analítico e reflexivo. Por fim, as redes sociais podem impulsionar a democracia, na medida em que permitem que os concernidos, a partir daquele espaço, atuem horizontal e verticalmente na persecução dos seus interesses enquanto cidadãos. Contudo, é preciso esclarecer aos usuários da internet o conteúdo da liberdade de expressão que seja apto ao processo democrático. A União Europeia e os Estados Unidos têm se ocupado mais claramente desse delineamento. Então, são essas as considerações que eu gostaria de fazer, tendo em conta também o agir comunicativo de Habermas, no que tange a esse espaço que se tornou aí um espaço sem limites, mas, ao mesmo tempo, necessário e indispensável ao processo democrático dentro do consenso colocado por Habermas. Muito obrigado, professora Fabíola, pela sua participação. Bom, professora Cristina não pôde estar presente, está aí na nossa programação. E a professora Ana Carolina ainda não adentrou. Então, enquanto isso, faço uma pergunta para o professor Charles. Pois não. Bom, Charles, estou acompanhando aqui o YouTube para ver se alguém manda mais alguma pergunta. Fiquem à vontade, gente. Sobre a discussão entre Rawls, Habermas, Charles Taylor, né? É evidente que o Habermas consegue ir além do Rawls e propor uma tradução depois, vamos dizer assim, após os debates. Mas mesmo assim, né, o Charles Taylor vai dizer que essa tradução pode ser, assim como você alertou, pode ser que ela ajude a que se perca um pouco da identidade subjetiva, propriamente, daqueles que são crentes, segundo essa nomenclatura que o Habermas coloca. Só que, ao mesmo passo que o Habermas diz que também não é possível, num Estado democrático de direito, sociedades estacionárias que não estejam dispostas, né, que não estejam dispostas ao diálogo, à troca de razões. Então, em algum momento, né, em algum momento, será necessário que essa troca de razões aconteça, por mais que num ambiente cooperativo entre crentes e não crentes. Bom, o que você acha disso tudo? Né, principalmente dessa questão sobre sociedades estacionárias. Bom, se eu não me engano, a professora, antes de mais nada, alertar que acho que a professora Ana Carolina conseguiu entrar na sala.
Então, eu vou ser rápido na resposta para não impedir a professora de falar, tá joia? Aí depois a gente pode retomar e aí, se for alguma dúvida, eu esclareço um pouco mais. Bom, eu acredito no seguinte ponto. O Habermas, ele não deseja uma sociedade estacionária. É necessário que as sociedades aprendam. Essa, inclusive, é uma das frases mais célebres dos últimos tempos que estão nos textos de Habermas. É necessário esse processo de aprendizagem. Quando você conversa, quando você dialoga com grupos que ainda têm, né, grupos crentes, né, isso não significa que eles apenas devam traduzir o seu pensamento religioso para a sociedade secular. É necessário também que eles estejam dispostos à aprendizagem. É necessário que isso seja, uma via de mão dupla. E é justamente quando essa via de mão dupla não acontece, né, quando você não tem uma aprendizagem do outro lado também, pelos crentes, não é somente a sociedade secular que aprende com eles, né? Porque, afinal de contas, a razão secular, ela trouxe um certo desacreditamento, o capitalismo, ele acabou ruindo boa parte das relações humanas, as pessoas hoje vivem basicamente para trabalhar, numa linguagem bem clara, né? Sem muitos adendos filosóficos, é isso. As pessoas hoje, elas não têm tempo para participar de debates democráticos, ou ir à ágora, como pensavam os filósofos gregos. Então, de certa forma, essa aprendizagem para a sociedade secular, ela é importante, porque, de certa forma, a gente traz a noção de solidariedade social, as ideias de incentivo e participação, de engajamento, mas, ao mesmo tempo, esse grupo também precisa estar disposto ao aprendizado, ouvir, saber compreender, e acho que a gente pode verificar isso, por exemplo, que, na época de Galileu Galilei, queriam matá-lo, né? E, hoje em dia, a gente consegue ter o progresso científico ao mesmo tempo que essas pessoas, elas ouvem, estão dispostas a ouvir, mesmo que isso em determinado momento contrarie a sua religião ou seus dogmas religiosos, né? O problema está justamente naqueles grupos que não conseguem fazer esse caminho inverso, o caminho da aprendizagem. E aí você acaba tendo uma sociedade, um grupo, não uma sociedade, mas um grupo que acaba ficando estacionado e que aí não consegue, ou melhor, ou que deseja impor esse estacionamento para toda a sociedade, né? Nós temos aí hoje vários filmes e séries, né, que pregam essa distopia, né? O Conto da Aia e outras séries que são tão interessantes, que tentam justamente fazer esse estagnamento, e pior do que isso, um retorno de coisas que já foram superadas, né, que deveriam estar superadas. Não sei se eu respondi a contento, espero que sim. Até para que eu vou parar por aqui, senão eu vou falar mais. A professora poder falar também. Muito obrigado, Charles. Bom, passamos então à apresentação da professora Ana Carolina de Gouveia Dantas Mota, da Unigran Rio. O seguinte título: Entrevistas com pesquisadores de grupos de estudos organizacionais críticos no Brasil. A palavra está com você, Ana Carolina. Seu áudio tá fechado. Não, ainda não te escuto, Ana Carolina. Ainda não. Bom, vamos ver se a Ana Carolina consegue resolver o problema técnico. Se não, a gente continua a discussão até que seja resolvido. Aguardar mais algum. Pronto,
aqui no celular. Tá indo? Que bom. Então, tá bom. Eu queria cumprimentar o André. É um prazer conhecê-lo pessoalmente. A gente tem falado nas últimas semanas, né? Meu PowerPoint está aqui no computador. Eu não sei como é que eu faço. Acho que eu vou lendo aqui um pouquinho, né? Vocês têm usado o PowerPoint na apresentação? Você pode fazer a apresentação por você mesmo. Tá bom, tá. Eu vou lendo aqui, mais para ter um roteiro. Mas, então eu queria me apresentar. Meu nome é Ana Carolina Mota. Eu sou formada em administração, né? Eu segui a carreira acadêmica, fiz mestrado e doutorado na UFRJ. E também trabalhei em empresas multinacionais, consultoria, muito tempo, né? E no doutorado que eu realizei na COP, UFRJ, orientada pelo professor Michel Tcholan, eu extraí aqui uma parte, porque ficou uma tese muito grande, muito, muito, muito grande. Então, aqui, eu extraí uma parte da minha tese, tá? Que eu nunca tinha apresentado em lugar nenhum antes, tá? Que foram só a parte das entrevistas. Né? O que eu fiz na minha tese? A gente partiu da premissa que tem alguma coisa de muito errado no curso de administração de empresas, né? A formação do gestor, né? Porque tem levado a experimento no trabalho, né? Uma das pesquisas que foram publicadas na época apontava que 70% das pessoas se expressavam que eram infelizes no trabalho, e foi uma época que justamente estava tendo muito suicídio no trabalho, e especificamente em empresas de origem chinesa, e também teve um caso muito notório, que foi na France Telecom, que não só funcionários estavam se matando, mas executivos, quer dizer, as pessoas que participam, né, da parte de planejamento, né, da gestão, elas estavam se matando, foi 24 suicídios naquela época, na ocasião, né? Isso chamou muita atenção nossa, né? Que tem uma coisa de muito errado na administração para estar isso acontecendo, né? Então, o objetivo, na época, da minha pesquisa como um todo, foi conhecer as discussões que os grupos na área da administração, que eram críticos, né, que eram pouquíssimos, foi difícil identificar. Eu consegui fazer um levantamento assim, de 11 grupos que se consideravam críticos, né? Desses 11, a gente refinou um pouco mais e chegou a 8 grupos críticos, né? Eu consegui entrevistar líderes de sete grupos, né? Então, assim, o objetivo era entender que os grupos que criticam, dentro da área da administração, tá? Não é da área da filosofia, nem da medicina, dentro da área da administração, que tipo de críticas eles faziam à área, tá? A partir dessa premissa terrível do sofrimento no trabalho, né? Então, meu trabalho que estou apresentando aqui hoje é só parte das entrevistas. Entrevistas com pesquisadores de grupos dedicados a estudos organizacionais críticos no Brasil, né? Então, o objetivo do trabalho foi fazer uma aproximação sobre as temáticas, né? Fazer um levantamento das temáticas desenvolvidas nesse campo crítico, né? E analisar as tendências. Então, uma coisa, eu fiz duas pesquisas, na verdade. Uma foi fazer um levantamento grande na parte bibliográfica deles, que eu não estou trazendo aqui hoje, e a outra foi fazer uma entrevista com eles diretamente, na fonte, conversar com eles, entender como é que eles veem esse campo e as perspectivas, né? E eu utilizei de metodologia para análise, metodologia do discurso do sujeito coletivo, né? Concebido por Lefebvre. E Lefebvre são dois autores, né? Com o mesmo sobrenome. Tá? Na análise das entrevistas, quer dizer, acabou formando uma voz única, né? Em vez de eu vou até mostrar para vocês as pessoas que eu entrevistei, mas na análise tornou-se uma voz única, tá? Esse foi o objetivo. E eu entrevistei José Henrique de Faria, Francis Meneghetti, do grupo Economia Política do Poder em Estudos Organizacionais, pesquisei Ana Paula Paz de Paula, do grupo NELS. Entrevistei o Fernando Guilherme Tenório, do grupo que ele lidera. Do grupo Organização e Praxis Libertadora, entrevistei Maria Ceci Araújo Mizotsky, muito, muito conhecida, muito militante, uma pesquisadora muito importante, de mão cheia. E a Sueli Goulart também, que é fantástica.
eu entrevistei pesquisadores assim, fantásticos, por quem eu tenho grande admiração, né? O Gelson Junquilho, do NETS, do Espírito Santo, o Maurício Serva, e do sétimo grupo não consegui entrevistar, que foi o Rafael Cadipani, né? Que ele está fazendo, até desenvolvendo muitos trabalhos voltados para violência. São pesquisas extremas, né, de violência. Ele trabalha já há uns 5, 6 anos com policiais, mas assim, o tipo de violência que os policiais recebem enquanto funcionários, enquanto servidores públicos, né, da própria instituição. Né? Enfim, eu queria passar um pouco por algumas perguntas que eu submeti aos entrevistados. Né? Não vou falar de todas, vou falar só de algumas que eu destaquei. Né? E tem uma que trata do Habermas, que eu queria justamente trazer aqui. Né? Então, assim, qual é o conceito de crítica adotado pelo grupo? Né? Então, assim, quanto ao conceito de crítica, as respostas dos primeiros entrevistados convergiam declaradamente para referencial marxista da teoria crítica. Né? Então, quando esses pesquisadores da área da administração se dedicavam a fazer críticas ao nosso campo, então, assim, eles se utilizaram muito da teoria crítica, né? Da Escola de Frankfurt. Outras respostas enfatizaram o propósito da crítica como meio do sujeito sair do estado de minoridade e alcançar a sua emancipação. Né? Em sua última instância, o sujeito alcançar a felicidade. Então, teve esse tipo de fala também. Né? Se não me engano, com base em Kant. E também teve quem falasse que o conceito de crítica, para eles, é a luta dos movimentos sociais, né, de realizarem ação libertadora. Né? Ou seja, é uma ação para a mudança. A crítica, para eles, é uma ação para a mudança. Né? E outras falas também enfatizaram que o objeto da crítica deve se dirigir às contradições no interior das organizações, né? Onde prevalece a racionalidade instrumental, os processos sociais que geram pressão nas pessoas, especialmente no ambiente organizacional. E o sistema dominante, né? Que para enfrentá-lo é necessário dar voz aos atores sociais e observar os modos de resistência no dia a dia. Né? Teve um dos pesquisadores, dos entrevistados, que falou muito, citou muito o Michel Certeau, né? Que fala um pouco do cotidiano. E ele defendia que as estratégias têm que ser, às vezes, que ele notou, né, nas pesquisas dele, que os oprimidos utilizavam-se de pequenas estratagemas do cotidiano para se, em vez de fazer uma grande revolução, faziam pequenas estratagemas assim, para lutar no dia a dia contra um sistema muito opressor. Né? Em relação às questões centrais do grupo de pesquisa, né, as mais citadas, por exemplo, eles tinham uma preocupação muito grande com a questão da epistemologia, né, a produção do conhecimento, né, a prática e ensino, e valorizando muito as metodologias participativas, como pesquisação, pesquisa e intervenção, né, além do uso de metodologia psicanalítica. Né? Então, isso aí caracteriza esses grupos que são críticos, a administração do modo como é feito. Né? Vão até, buscam muito nas fontes da metodologia psicanalítica, para se compreender melhor os problemas vivenciados pelos trabalhadores nas organizações. Né? Deixa eu pular aqui um pouquinho, quero ir para a parte que fala do Habermas. Achei, tá. Então, a outra pergunta que foi colocada para eles é quais são os principais autores e teorias que norteiam seus estudos. Né? Então, quase todos citaram os mesmos autores da Escola de Frankfurt, da primeira geração, Max Horkheimer, Horno, Marius, também outros, Karl Marx, Freud e até mesmo Lacan. A segunda geração, Habermas e Klausov. Sendo Habermas, aí até que eu peço para vocês, né, contar vocês sobre essa parte, essa afirmação que eu achei um pouco polêmica. Habermas especificamente foi mencionado como referência utilizada por dois entrevistados. E por um terceiro, ao contrário, como um autor meramente revisionista. Olha só que situação. Eu lembro até do entrevistado.
Já tem alguns anos que essas entrevistas aconteceram, mas assim, eu lembro de quem falou, né? O que foi um choque para mim, eu queria colocar isso para a banca, né? Para a mesa. Um autor, o Habermas foi mencionado como um autor meramente revisionista, completamente suprimido da consideração desse grupo, não considerá-lo crítico, né? Então, ele foi... Eu acho que tem assim, grupos que se posicionam de uma maneira assim, tão radical que desconsideram Habermas como autor crítico. Né? Eu não concordo com isso. E, enfim, da terceira geração foram citados Nancy Fraser, né, e Alex Honneth. Enfim. E dos autores brasileiros, né, Fernando Prestes Mota, Maurício Rutenberg, Guerreiro Ramos... Enfim, dos autores brasileiros e latino-americanos falaram sobre Álvaro Vieira Pinto, Rui Mauro Marini, Manuel Bonfim, Darcy Ribeiro, Celso Furtado, Milton Santos, né? E Atil Boron, e o historiador colombiano Renan Cantor. Né? Sobre as realizações do grupo... Houve quem defendesse que as direções que as pesquisas do grupo irão tomar sejam de acordo com as necessidades que identificarem na sociedade. Né? Não há planos, nem definições prévias. Né? O importante é que os pesquisadores tenham liberdade e autonomia de escolher o objeto de pesquisa. Né? Enquanto um entrevistado também mencionou a vontade de voltar a se dedicar aos projetos de extensão popular, apresentar ao corpo discente outros modos de organização e de gestão, incluir no perfil conservador dos palestrantes, de eventos da nossa área, né? Enfim, dar visibilidade a um autor não conhecido na área da administração. No caso, Michel dissertou, foi considerado uma realidade que se Estado. Né? Aí, pulando para outra pergunta, quais são os impactos dos seus trabalhos? Né? Perguntei para eles. Eles dizem que uma sensação de otimismo prevalece em relação ao desenvolvimento dos estudos organizacionais críticos, em decorrência da experiência de cada um, né? E as implicações sociais, a gestão e demais, então, assim, claramente, quem passa, quem tem que pesquisar, se envolve com os estudos organizacionais críticos, é uma pessoa, sai uma pessoa diferente, né? E, inclusive, na prática, muda, houve alguns relatos de mudança na vida das pessoas, tá? Teve uma pesquisadora que, por exemplo, ela morava no Sul, né? Ela era do Nordeste, de Recife, foi morar no Sul, uma questão de status, para poder ganhar um salário maior, só que aquilo estava tendo um custo muito alto para ela e para a filha dela. Né? Elas eram discriminadas, elas estavam longe da família. Então, depois de uma dissertação de mestrado orientada por um deles, a pessoa voltou para o Nordeste, ela recebeu menos e aí valorizou, que era bom estar junto da família, que foi muito importante. Então, houve uma mudança assim, na vida da pessoa muito forte. Né? E esse conhecimento também volta para a sociedade por meio de projetos de extensão popular e de consultorias também baseadas em metodologias participativas. Né? Isso se deve ao fato de pesquisadores aliarem referencial teórico que adotam a praxis, né? Definindo como objeto de pesquisa problemas reais da sociedade. Né? Enfim, o que predomina nessas consultorias... É o atendimento agora uma crítica à questão da consultoria, né? Eles consideram que as consultorias voltadas para o meio empresarial atendem aos interesses particulares, né? Aumento da eficiência operacional, lucro, né? E esses objetivos das consultorias para as empresas não convergem com os objetivos prioritários das abordagens críticas, né? Então, eu lembro na época que eu fui fazer doutorado, que eu escolhi fazer esse mapeamento, né, muito grande, muito, muito completo. Tanto é que o trabalho tem quase 400 páginas. E eu trouxe só um recortezinho dele aqui hoje. Né? Então, eu lembro assim, que uma das perguntas que meu pai me fez é se meu trabalho ia ser útil para a empresa. Né? Eu estava fazendo um mapeamento sobre a parte não só bibliográfica, o que eles produziam com fontes, quais eram as correntes de pensamento nas quais eles se baseavam, mas também essa parte das entrevistas que eu fiz, que foi
Deu mais de 40 páginas aqui, esse artigo, né? Eu estou tentando resumir bastante. E é difícil resumir, né? Tem tanta coisa interessante aqui que foi mencionado por eles, né? Mas estou tentando correr aqui. E eu lembro que meu pai me perguntou se meu trabalho seria útil para a empresa. Eu falei, não, não é útil para a empresa, né? E, então, essa questão do utilitarismo, né? Então, essa minha questão pessoal aqui se encaixa com o que um dos entrevistados falou, que o objetivo das consultorias para as empresas não tem nada a ver com o objetivo da crítica, porque a crítica não vai ajudar necessariamente a empresa. O objetivo da crítica não é fazer com que a empresa lucre mais, gere mais lucro para os acionistas. O objetivo da crítica é um objetivo mais social, né? Fazer um ambiente mais saudável, mais justo, né? Para quem trabalha, né? E mais... Quando eu falei saudável, eu digo assim, porque as pessoas estão adoecendo tanto no trabalho, estão tendo depressão, síndrome do burnout, né? E também essa questão de exploração. Então, isso não vai muito ao encontro de quem está ali na ponta, medindo os indicadores financeiros, né? Não necessariamente. Então, é um trabalho que, na verdade, é bom para a sociedade, não é bom para a empresa, é bom para a sociedade, né? Uma das entrevistadas argumentou que a consultoria em órgãos públicos, mesmo em empresas, pode criar condições para os funcionários alcançarem uma autonomia no ambiente organizacional. Mas isso talvez... Eu acho que eu não concordo muito com isso, porque é uma utopia, né? Porque ela diz que tem que incluir a participação coletiva em todo o processo de identificação e resolução de problemas, né? Dessa forma, lendo a consultoria, é o exercício da crítica. Mas, assim, pelo que eu vejo, quando você fala de gestão participativa, são em áreas muito pouco significativas, né? Escolher como é que vai ser o evento de Natal. Então, assim, quando é participativa mesmo, para poder mudar coisas internamente... geralmente não são convocadas, as pessoas não participam, né? Estou estourando o tempo? Aqui diz, eu vou tentar concluir, tá? Aqui diz o seguinte, o papel da universidade foi mencionado como sendo fundamental por constituir um meio isento, né? Então, por isso que esse espaço da universidade é um meio isento, onde discussões tão incômodas acerca dos danos sociais causados no interior das organizações são trazidas à tona, né? Então, é um espaço, assim, é muito importante. Então, em termos de considerações finais, prevaleceu a preocupação em se preservar um espaço para a discussão e a reflexão acerca das teorias que versam sobre as organizações, né? Confrontando essas correntes de pensamento. Tá? Segundo uma das abordagens apresentadas, há a compreensão de que a consciência crítica conduz à libertação do sujeito, no sentido, inclusive, de buscar um modo de se realizar, sobretudo, de ser mais feliz, né? Os pesquisadores concordam que a crítica não basta em si mesma, sobretudo deve ser um instrumento para a transformação social. Então, encerro aqui minha fala. Tá? Mas o artigo tem mais de 40 páginas, está bem completo. Tá? Obrigado, Ana Carolina. Tenho certeza que todo mundo terá o prazer de ler as 40 páginas que ficaram registradas quando da publicação dos anais. Eu serei o primeiro, inclusive. Bom, temos algumas perguntas aqui que foram enviadas pelo YouTube. Eu vou ler para vocês. Na verdade, não muito, porque eu falei mal do Habermas. Quer dizer, eu trouxe, não foi eu que falei mal, eu trouxe uma fala crítica, o pensamento do Habermas, né? Não, sem problema. Inclusive, daqui a pouco eu tenho uma pergunta, se tiver tempo para direcionar para você. Eu só vou ler aqui primeiro as do YouTube. Bom, nós temos um comentário aqui da Eugênia Loureiro, né? Que me parece direcionar para o Charlie. Né? Ela diz assim, me parece que Habermas não trata o fundamentalismo exclusivamente em seus aspectos religiosos, e sim social e econômico. E aí tem uma pergunta do Joel Decoter. Obrigado, Charles, pela comunicação. Como entender pragmaticamente concepções pluralistas de vida boa no sentido de querer estabelecer critérios de tradução para cidadãos que são livres e iguais? Com a palavra, Charles. Sim.
Bom, primeiro, concordar com a, né, com a colega Eugênia Loureiro, né? Sim, as colocações de Habermas vão para sobre a questão do fundamentalismo, elas vão para muito além da questão da religião, elas também englobam os aspectos social e econômico. E aí a questão que eu busco procurar entender, aí, junto com os colegas, é, seria a religião, então, uma esfera entre as outras esferas, né, da religião, da esfera social e econômica, da esfera do poder, né, da democracia, do direito? Eu acho que a religião, na verdade, ela não é uma esfera, na minha opinião, ela não é uma esfera isolada. Na verdade, ela se inscreve em todas as outras esferas. Se ela for uma esfera, na verdade, ela está em contato direto com as outras. E aí o trabalho daqueles que estão dentro das instituições, dentro dessas outras esferas, é justamente para não permitir que haja essa colonização, né, dos espaços institucionais e também do mundo da vida pela religião, né? Porque a religião ela tem esse duplo processo, ao mesmo tempo em que ela ajuda na constituição do mundo da vida, ela também pode influenciar hoje nos sistemas. Essa divisão antes tida do Estado laico, apesar dela ainda possuir importância para nós compreendermos e criticarmos a realidade, é necessário a gente perceber que cada vez mais nós temos religiosos que estão entrando na política e participando desses processos institucionais, democráticos, de construção da democracia e do direito. Então, eu acredito que é necessário que a gente saiba lidar com esse processo de participação desses grupos. Isso não significa, mais uma vez, que todo grupo religioso, que toda pessoa religiosa seja necessariamente uma pessoa fundamentalista. Como eu disse, da mesma forma que há possibilidade de aprendizagem para os cidadãos seculares com a religião, é necessário também que os religiosos estejam abertos para o processo de aprendizagem com o processo secular. Né? Em relação à pergunta do Decoté, deixa eu só voltar aqui, né? Ele pergunta, né, como entender pragmaticamente concepções pluralistas de vida boa no sentido de querer estabelecer critérios de tradução para cidadãos que são livres e iguais. Veja bem, não é uma questão de se imputar a essas pessoas uma obrigatoriedade de traduzir a sua fala no sentido jurídico, por exemplo. Não é essa a questão. Mas assim como o Habermas traz na Ética do Discurso lá, notas programáticas, né, para uma ética do discurso, ele vai explicar, ele vai trazer lá os elementos necessários, né, do discurso, também é necessário que essa pessoa saiba participar desse processo, não apenas para que os cidadãos seculares fiquem satisfeitos com a participação dessa pessoa, mas para que ela se faça compreender nos termos em que o diálogo ele seja acessível para todos, né? Da mesma forma que o cidadão secular, ele deve também trazer o seu discurso para dentro da esfera pública de uma forma que seja compreendido. Porque um dos pressupostos é justamente esse, que ambas as partes possam se compreender no diálogo, porque senão você não tem ação comunicativa voltada para o entendimento mútuo. O que você tem é um monólogo, né, de ambas as partes. E aí entra aquilo que Habermas, no livro Pensamento Pós-Metafísico, de 1988, né, o primeiro volume, né, já que agora, recentemente, ele lançou Pós-Metafísica 2, pelo menos eu tenho a tradução de 2015 aqui comigo, ele vai trazer que a razão ela já não é mais como Kant pensava, monológica, ela precisa ser pensada na multiplicidade das suas vozes. E aí essa questão de você não bloquear a participação. Né? Então, esse estabelecimento de critérios de tradução para os cidadãos não é para impedi-los ou para dificultar o processo de participação, né? Justamente porque são livres e iguais, mas é justamente para que aquilo que eles têm a dizer possa ser compreendido por todos os cidadãos dentro do processo democrático. Okay? Espero ter respondido a contento às perguntas e aos comentários. Obrigado, Charles. Bom, eu estou olhando aqui no YouTube, até o momento não apareceu mais nenhuma questão, então eu me dou o direito
como moderador da mesa, de, porque ainda temos um pouco de tempo, de direcionar uma questão para a professora Andréia, né, depois para o professor Wellington e para a professora Ana Carolina ficarem à vontade para falar um pouquinho mais sobre aquilo. Bom, professora Andréia, você falou da circulação, né, desse novo modelo, né, de circulação de poderes que o Habermas traz, principalmente a partir de 1992. Como é que a gente poderia entender a esfera pública diante dessa nova, desse modelo oficial de circulação de poderes, né? Porque antes do direito e democracia, antes de 92, né, ele tinha essa ideia de sitiar o mundo da vida, de isolar o mundo da vida e protegê-lo contra o sistema. Parece que a partir de direito e democracia, ele apresenta uma teoria das eclusas, né, que é um diálogo constante entre o sistema e o mundo da vida. Bom, o que você teria a dizer para a gente dessa circulação de poder diante dessa teoria das eclusas? Fica à vontade. Gracias por la pregunta. Sí, la esfera pública siempre fue planteada por Habermas como un ámbito intermediario, ¿no? Ya en su primer trabajo en que plantea la esfera pública, que es Strukturwandel der Öffentlichkeit, que es el del 62, ¿sí? En español está muy mal traducido el título, pero es la transformación estructural de la esfera pública, a transformación estructural o algo así. En ese trabajo de 1962 ya lo plantea como un ámbito intermediario, siempre tuvo ese lugar de intermediario. Y en este esquema de circulación del poder, la esfera pública estaría más asociada al poder comunicativo, ¿no? Sobre todo la esfera pública informal. Yo lo dije muy rápidamente en la ponencia, pero se puede establecer, Habermas ha establecido en colaboración a partir, en parte, del diálogo con Nancy Fraser, la filósofa norteamericana, a partir de del diálogo crítico con ella, también por un lado hay una esfera pública más informal, ¿sí?, que se puede ver incluso como plural, ¿sí?, como diferentes esferas públicas, Habermas en un momento dice un complejo salvaje, ¿no? Como varias esferas que de alguna manera se solapan, ¿sí?, que tienen distintos alcances, ¿no?, que pueden incluir hasta conversaciones episódicas, conversaciones ocasionales, ¿no? La definición como estándar de esfera pública es individuos privados que se reúnen formando un público, y eso puede incluir cualquier diálogo entre dos individuos o más que de alguna manera se enfoquen en un asunto de interés público, ¿sí? Por eso es que la esfera pública digital tiene ese potencial, ¿sí?, democrático en algún sentido poder ser parte de la esfera pública. Entonces, esta esfera pública informal en el esquema, para ponerla en el esquema, la esfera pública informal está más cerca del poder comunicativo, donde los temas se dramatizan, se tematizan, se colocan allí de un modo bastante caótico, poco articulado, ¿sí?, de un modo que puede no ser argumentativo, por ejemplo, puede ser más dramatizado, ¿sí? Y esta esfera pública informal o débil, también se la llama, está más asociada al poder comunicativo. Y la esfera pública más formal, digamos, está más cerca de los cuerpos parlamentarios, es decir, más cerca del poder político administrativo, ¿no? Porque era en ese esquema de tres instancias, el poder político administrativo está en el medio, digamos. Y el poder político administrativo incluye los poderes clásicos, ¿no? El poder ejecutivo, el poder legislativo y el poder judicial, ¿no? Si hubiera que graficarlo, yo pondría que el poder legislativo es el que está más
dentro de ese poder político administrativo está más cerca del poder comunicativo en ese sistema de esclusas, ¿no? Porque es el que muchas veces recoge esta esfera, a través de esta esfera pública formal, recoge las demandas que han sido previamente colocadas en la esfera pública informal, ¿no? Esquematizarlo tiene ventajas y desventajas, ¿no? Lo que yo creo que es interesante es que Habermas, a partir de Facticidad y Validez, a partir de este trabajo del 92, hace una apertura, digamos, y admite estos rasgos como móviles, digamos, y más desordenados de la esfera pública, sobre todo de la esfera pública informal. Pero la esfera pública, en síntesis, siempre ocupa un lugar intermediario, ¿no? En el esquema de la teoría de la acción comunicativa sería un ámbito intermediario entre sistema y mundo de la vida, ¿no? La esfera pública estaría en el medio entre esos dos elementos, ¿no? De alguna manera protege al mundo de la vida, al Lebensweit, de los imperativos sistemáticos, ¿no? Que limitan a la población, ¿no? No sé si está claro. Me excuso de nuevo por el español. Mi portugués no quieran saber cómo es, mucho peor. Está perfeitamente claro, professora. Bom, Wellington de Jailson, eu queria também que vocês participassem um pouco aqui com a gente, né? Falar um pouquinho mais sobre essa nova concepção de espaço do Milton Santos, né? Em relação com a esfera pública em Habermas, né? O que vocês poderiam dizer um pouquinho mais para a gente sobre isso? Fiquem à vontade. Porque a própria ideia, né, do meio técnico científico informacional, ela traz para nós uma ideia também de construção do espaço geográfico, né, justamente a interação do homem com o meio. E aí, se você for observar isso, principalmente na geografia, essa interação, ela vai ser discutida também sobre vários outros campos da ciência, né, desde a filosofia, a geologia, a administração, a economia. Então, praticamente sobre tudo isso, vai ser preciso haja uma comunicação, né? Uma linguagem. Você precisa desenvolver uma linguagem para que você possa se comunicar com isso e preparar o seu discurso, desenvolver falas a respeito disso, né? Para tentar procurar validez com relação a isso. E aí, nessa comunicação, no nosso cotidiano, no dia a dia, que vamos construindo o espaço, né? E justamente com as técnicas que nós usamos para nos comunicar, sejam elas a partir da linguagem, ou sejam elas como forma de intermediação, né? Principalmente quando estamos longe um do outro, exemplo do computador, né? Usamos ele para nos comunicar com pessoas de outras áreas, quando não conseguimos estar ali presente, um do lado do outro. Então, isso, de certa forma, complementa, né, ajuda a formar essa esfera pública, né, essa nova esfera pública, isso muito ligado às redes sociais, né. Então, a partir disso, é preciso que haja essa comunicação, né, preciso que se desenvolva essa linguagem para que possa haver uma comunicação pautada na verdade, né, pautada na verdade e dando a todos o direito de expressar aquilo que você sabe, aquilo que posteriormente pode-se chegar a um consenso, né, com outras pessoas. Então, de certa forma, quando você vai pegar a teoria do Milton Santos, né, quando você vai pegar toda essa informação, como eu já citei também, né, isso ajuda na construção do espaço, ajuda na construção dessa própria esfera pública, né. Então, quando você vai pegar isso, você acaba se deparando com situações de problemas nela, né, que é justamente aquilo quando se os preceitos da ação comunicativa, eles não são levados de maneira adequada, né? De forma correta. Eu não sei se eu também fui muito claro sobre isso, mas, de certa forma, a relação, né, entre as duas teorias parte disso, né? Parte da própria construção do espaço, né? Para a construção do espaço geográfico, né? Juntamente
com a própria esfera pública. Se o Gerson vai querer dar alguma contribuição. Sim, só para completar, é que uma das coisas que o meu professor fala é que os corpos eles não estão mais presos no território com a revolução meio tecno-informacional. Ou seja, até a comunicação ela está solta, digamos assim. Ela se move pelo mundo com as redes informacionais. Então, a comunicação ela está solta pelo mundo todo. Ela não está mais presa em certos territórios ou em certas... Como disseram aí na Grécia, né, tinha as praças públicas e tal. A comunicação ela está solta pelo mundo todo. Então, como eu disse no trabalho, uma pessoa da Índia pode conversar com uma pessoa do México. Graças ao quê? Revolução meio técnico informacional, como bem explicou. E também tem um conceito de Leila Cristina, do livro Geografia, Conceito e Temas. Ela fala da simultaneidade no espaço e instantaneidade no tempo. Ou seja, várias pessoas simultaneamente, em vários espaços, mas é instantâneo no tempo. Então, várias pessoas se comunicando no espaço, distante, mas é instantâneo no tempo. Eu acho que eu consegui falar. Qualquer pergunta que vocês falam. Obrigado, Elton. Obrigado, Jailson. Ana Carolina, está por aí? Bom, parece que... Estou aqui. Tá? Bom, Ana Carolina, eu queria perguntar para você, você acha que existe algum espaço dentro das organizações, né, para se discutir criticamente o que é justo e, ao mesmo tempo, a partir dessa discussão, levantar soluções que, inclusive, ajudem no lucro da empresa? Olha, eu acho que esse debate existe. O que é justo é uma noção de justiça, né, que vem da área do direito. Né? Eu lembro uma vez, numa das aulas do professor Fiore, ele foi convidado para participar de um evento que falava sobre comércio justo. E ele meio que se revoltou, porque ele falou que não existe comércio justo. Ele foi contra tudo que a premissa básica do evento, que é comércio justo. Ele falou que não existe isso, né? Que o conceito de justiça não tem nada a ver com comércio. Na fala do professor Fiore, né? E trazendo queixo de publicação e palestras na nossa área, no eventos acadêmicos, eu vejo muita gente tentando trazer esse conceito de uma relação mais justa, assim, tanto do empregador com o empregado, né? No sentido de estar aspectos voltados à exploração, né? Tem algumas correntes na parte de qualidade de vida no trabalho. Acho que é uma das que trabalho tem mais tempo para ela fazer o que ela quisesse, aonde ela quisesse. E aí tem aquela ginástica. O seu áudio está cortando um pouco para a gente, Ana Carolina. Talvez se você desligar a câmera, melhore um pouco, mas não tenho certeza também. Enfim, está muito ruim meu sinal, né? Meu sinal está ruim, né? Ao final deu uma cortadinha, sim. Talvez se você desligar a câmera e ficar só com áudio, talvez isso melhore um pouco. Bom, agora não escuto mais. De qualquer forma, parece que, inclusive, a Ana Carolina caiu. De qualquer forma, Ana Carolina, gostei da,
da sua resposta, no sentido de que se discute isso, né? Eu acho que isso é importante. Eu acho que é possível um espaço de discussão que venha, inclusive, fortalecer o lucro. Eu acho que uma equipe coesa, que dialoga entre si, tende a levantar soluções, inclusive para otimizar o lucro da empresa. Era mais nesse sentido que eu estava te perguntando. Bom, então, se não temos mais perguntas, deixa eu dar uma olhada aqui no YouTube, né? Alguns comentários, né? Joel Decoté, grato pela comunicação, Ana. E ele pergunta, qual a sua análise sobre a visão teórico-crítica de Honneth sobre a noção dos nós entre a solidariedade e o mercado? Vemos isso em seu livro, O Direito da Liberdade. Bom, parece que Ana voltou. Escutou a pergunta, Ana? Não. Deixa eu repeti-la para você. É do Joel Decoté. Ele diz assim, grato pela comunicação, Ana. Qual a sua análise sobre a visão teórico-crítica de Honneth sobre a noção dos nós entre a solidariedade e o mercado? Vemos isso em seu livro, O Direito da Liberdade. Tá, o livro que eu conheci, que eu li do Honneth, foi Corrosão do Caráter. E eu comecei a ler o livro também, não sei se é o Artesão, um trabalho manual, né? Eu tive que ler para uma disciplina, mas tem muito tempo, né? Na Corrosão do Caráter, esse livro aí eu não li. Eu perdi a pergunta, deixa eu ver se está aqui do ladinho. Ah, está aqui. O livro que ele falou foi Direito, como é que é? Direito da Liberdade, tá na tela. Esse, Ricardo colocou Direito da Liberdade eu não conheço. Direito da Liberdade eu não conheço. Eu li foi A Corrosão do Caráter, que justamente ele... Ah, tá aqui, de novo, tá. Ele fala sobre a história de um imigrante italiano que chegou nos Estados Unidos, que foi faxineiro, né, e teve a vida muito dura e conseguiu, apesar disso tudo, dar condições para os filhos terem uma formação melhor e saírem dessa vida, né? E o filho meio que internamente ele nega, né? Ele nega ele tem certa vergonha do pai ter sido faxineiro, né? Enfim, tem toda uma questão de corrosão do caráter, né? Que ele vai, conforme ele vai crescendo e vai tendo mais condição de vida material, ele vai negando as origens dele, tendo vergonha do pai, né? Ele vai se metamorfose, criando a metamorfose e se transformando nos opressores do pai dele, né? Resumindo bastante. Ah, eu confundi com Sênis, desculpa. Desculpa, é verdade. Eu confundi com Sênis. Me perdoa. Verdade. Enfim, o que eu posso dizer... Eu vi uma pergunta que o André dirigiu a mim, antes de falhar aqui a conexão, sobre a questão da justiça, de como ser justo. Se essa discussão toda na área da administração, com esses autores críticos da Escola de Frankfurt, podem contribuir nesse sentido de tornar as relações no ambiente organizacional mais justo, né? Aí eu usei um pouco da afirmação do José Luiz Fiore, que ele foi participar de um evento sobre comércio justo, e ele falou assim, não existe comércio justo, porque os princípios de justiça não estão no comércio, né? Mas a gente tenta, assim, tem várias correntes que ficam criticando, pelo menos, né? Eles não vêm com uma proposta, assim, olha, teria que ser assim, para ser justo tem que ser assim, e não tem uma prescrição, né? Habermas tem uma justiça moral, a política internacional e a justiça em si. Acho que todas passam pela fórmula da humanidade do Kant, seja como proibição de violar. Tá. Enfim, então, assim, eu acho que tem muitas correntes críticas com base em diversos autores diferentes, muitos da teoria, da teoria crítica da Escola de Frankfurt, mas que tentam criticar, desde a perspectiva da exploração, da mais-valia, né, os marxistas, né,
até a parte mais da psicologia, que falam de que apontam para um sequestro da subjetividade do trabalho. Quando a empresa fala de qualidade total, né, sendo que qualidade de vida no trabalho, né, que o funcionário tem que vestir a camisa, não sei o quê, e aí acaba também levando para uma alienação, para uma exploração do sequestro da subjetividade do próprio trabalhador, né? Mas não tem uma proposição. Muito obrigado. Não tem uma prescrição em relação a como fazer. Entendi. Bom, muito obrigado, Ana. Muito obrigado, Charles, Jailson, Wellington, Andréia, Fabiola. Espero que tenha engrandecido, né? Bom, eu quero convidar todos, então, para a próxima mesa, que irá se iniciar às 16h30. Deixa eu abrir aqui na programação. Que será a mesa com o trabalho Por que estudar a dimensão iconológica de Abe Arburg na ciência da informação? Com a professora Cláudia, da Unirio. Vida de ciborgues, uma outra apresentação. Vida de ciborgues, interação conectiva e as novas esferas públicas, da Edna Brennan. E uma reflexão sobre a economia da atenção em tempos de Covid-19. Jackson da Silva Medeiros e Verônica Barbosa, ambos da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Espero vocês lá. Não sei se o Ricardo colocou para vocês o link. Aí, tá, maravilha, já apareceu. Qual é o canal do YouTube em que estamos apresentando o nosso colóquio. Agradeço a presença de todos. Fiquem todos em paz. Obrigado, até a próxima. Tchau, gente. Abraço. Até a próxima.